Olha só que registro incrível foi feito aqui nesse campo de futebol. A rapaziada tava ali jogando sua peladinha ali de final de semana, né? Normal. Quando de repente tem um leão ali assistindo tudo. Sim, 99,9% das pessoas na face da Terra iria ver esse leão e iria sair correndo. O campo provavelmente já estaria vazio. Só que esses caras parece que já têm um certo costume ali com esse leão, pois ninguém saiu desse campo. Agora eu não sei o que vocês acham, mas esse jogo aí devia ser um clássico ali, ou devia ser uma final de algum, de algum torneio. Porque pro Leão estar ali assistindo, coisa boa era. Agora deixa aqui nos comentários, vocês ficariam jogando, sendo assistido por um leão? Comenta aqui que eu quero saber a opinião de vocês.